Na sessão desta terça-feira, por maioria de votos, os ministros do TSE decidiram pela redefinição do número de deputados que cada estado tem direito na Câmara Federal. Quem tem os detalhes desta história é a repórter Adriane Carrara. Muito boa tarde, Adriane. Vai em frente. Boa tarde, Paulo. Boa tarde a todos. Além de alterar o número de deputados na Câmara Federal, a decisão do TSE modifica também a composição das Assembleias Legislativas e da Câmara Distrital. O assunto é polêmico porque reduz o número de deputados em alguns estados e aumenta em outros. No total, 13 estados terão mudanças na composição na Câmara dos Deputados. É o que a gente confere agora na reportagem. A mudança atende a um pedido da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, que se baseou na Lei Complementar No 78 de 1993. A norma estabelece que o cálculo da representação dos estados e do Distrito Federal nas Casas Legislativas deve ser feito com base no número de habitantes de cada unidade da federação. A lei prevê ainda que a fixação das bancadas seja feita pelo Tribunal Superior Eleitoral. Que passaria esse número aos tribunais regionais eleitorais e aos partidos políticos. Ao votar a relatora do processo, ministra Nancy Andrigue, avaliou três propostas que foram apresentadas em audiência pública realizada em maio do ano passado. A solução adotada estabelece que os estados do Amazonas e Santa Catarina ganham mais uma vaga na Câmara Federal. O Ceará e Minas Gerais terão mais duas cadeiras cada um. E o Pará é o estado que mais cresce em bancada na Câmara, ganha quatro cadeiras. Já Pernambuco, Paraná, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Alagoas e Rio Grande do Sul perdem uma vaga. Paraíba e Piauí sofrem a maior redução de bancada, perdem dois parlamentares cada um. Nos demais estados do país, nada muda. E o número total de deputados federais na Câmara continua o mesmo, 513. Votaram com a relatora as ministras Laurita Vaz e Luciana Lócio e os ministros Dias Toffoli e Henrique Neves. Divergiram da proposta o ministro Marco Aurélio e a presidente do tribunal, ministra Carmen Lúcia. Para eles, o número de deputados federais deve ser definido pelo Congresso Nacional com base em lei complementar. Mas, de acordo com a maioria, a decisão do TSE que altera o número de deputados federais de 13 estados já é válida para as eleições de 2014 e hoje pela manhã, representantes de partidos políticos se reuniram com a presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministra Carmen Lúcia, e o ministro Dias Toffoli, relator das instruções que vão orientar todo o processo eleitoral do ano que vem. A, a reunião foi realizada para que os partidos possam sugerir propostas para a elaboração das normas do pleito de 2014.